E aí, galera, ó, tamo aí na Lax pra carregar, chegou aí o tubarão de ouro aí. Toma aí junto com o Carlinho, hein? De quilo, né? Humildade aqui é em pessoa mesmo, do jeito que é na internet, pessoalmente. É isso aí, tamo junto com aquele grupo lá, é? É, GFB. Ó, galera do GFB aí, ó, tamo de quina aí, na porta aí da empresa pra carregar. Só aguardando, só falta eu, 4 horas da tarde aí, já nasceu carregado aí em busca do Fortaleza, olha o pipão aí, ó. O cara bota pressão, vai ver, ó. E tamo aí, de quina, né? Já nós começa a viagem por aqui, tá? Começa no carregamento, vamos ver, vamos contar a história aí, até chegar no Fortaleza aí, nos acompanha aí. O Tubarão vai ver o vídeo até no final, né? Ah, isso aí. Vai ver quando começou contigo, vamos ver com quem vai terminar. Isso vamos aí, a carrada vai... perfeita aí, tudo de bom na viagem aí, viu? Tudo de bom. Então tá, galera. Muito boa noite, boa madrugada, né? Na verdade, aí vamos pegar esse lixo de rodovia aqui, ó. Aí, ó, vamos pegar esse lixo de rodovia aqui, passando aí em frente ao Ceasa, né? Atravessando Belo Horizonte na madrugada. E vamos pegar a 040 aí, esse lixo de rodovia também. Outra roubalheira onde tem um pedágio, onde abandonaram aí, né? Tá pra entregar aí a via 040 aí, pegou o pedágio aí pra poder tomar de conta aí, né? Ganhou a licitação e deixou os lixos aí, tá em tempo de largar a rodovia aí. Diz que não vai dar conta de fazer a obra. Então tamo aí na madrugada aí, atravessando Belo Horizonte, Contagem, né? Aí em busca da Fortaleza, carreguei muito tarde ali. Tinha caminhão na minha frente, garrou pra carregar lá. Aí saí de lá de Arcos, já era 8h30 da noite já. 8h30 da noite eu saí de Arcos. Aí fui tomar banho, comer alguma coisa. Agora são 00h30. Tamo aí sobrevoando Contagem aí. E vamos que vamos, seguindo a viagem aí. Me acompanha nessa aí. Me segue na viagem. Tá bom, galera? Então é isso aí, galera, tamo aí na madrugada aí, ó, no pedágio aí da 040, na praça do pedágio o asfalto é uma beleza, né, na praça do pedágio o asfalto aqui é uma beleza, mas daqui pra frente aí, ó, até chegar no trevão ali é só buraco, acabei de pagar ali, ó, 20 e tantos reais ali, ó, a galera da fruta lá, ó, de quina na madrugada, olha os foguinhos aí, ó. O já tá de quina aí, ó. Um pouquinho candeando, o lameirão tá brilhando. E o Carlinho tá aí. Já tomou aquele banho. E é bom sempre fazer isso aqui. Eu paro pra fazer isso aqui, ó. Aqui, ó. Assim do tudo bamba. Dá uma apertada nas catracas. Essa carga que eu transporto aqui, ó. Vou jogar com assim do tudo bamba. Ó, ó, ó. É bombeando tudo, entendeu? Afrouxando, né? Bombeando, afrouxando. E vamos que vamos aí. Bater os pneus e arrochar aí na madrugada aí. Até onde dá conta aí? Lá pras 3 da manhã. Ou 4. E ó. O movimento tá aí na madrugada aí. Só os original que roda. Uma hora da manhã, mas tá aí. É. Agora vamos que vamos aí, ó. Dá uma batidinha nas... pneu e vamos que vamos aí, ó, os busão aí na madrugada, ó, de queira. E aí, galera, bom dia, tamo aí com manobrinha aí, ó, galera do GRL, tava gravando ali uns 10 minutos ali, o celular não gravou nada, só falou, manobrinha, tamo aí, ó, manobrinha, puxador de vitamina do macaco, manobrinha Janaúba ali, o Carlinhos Fortaleza. Aí, ó. Tamo aí, ó. Galera aí, ó. Bitrucão top da galera aí, ó. Deixa aí, vai tomar café aí, moço. Faz vitamina? Aqui era pé da vida. Vitamina? Entendeu agora? Faz uma vitamina pra medir. Laranja. Vai abrir uma mão. Mostrar aqui laranja. Pra mim. Pra mim. Eu mesmo suco laranja. Eu faço vitamina de mamão. Faz laranja. Você quer comer laranja e beijo? Laranja, banana e mamão. Eu quero só um suco de laranja, moça. Fica a dica aí que é top, cara. Então é isso aí, galera. Tamo aí. Beleza? Fazendo um vídeo aí? É, ué. Mais de
barcudão aqui. É, isso aí é o manobrinho. Né? Galera do. Sai no vídeo também, né? Então é isso aí, galera. Tamo aí, ó. Pra galera aí do. Do tapetão e vamos que vamos. Tudo de bom. Isso aí, galera. Eu tô aqui os carteiros, mas aí até o vento que eu tô ligado. Vamos aí na 135 aí. Isso aí, arrochando o carro aí. BR-135 é o que liga. Aí. 22 para 10 e rapaz, a boca tá boa, viu? A liga tá boa, o cargueiro tá correto por bem. É da noite. É pra chamar por Deus pra continuar abençoando. E amanhã nós estamos lá, viu? Nos braços, que nem relógio. que top, né? Que top, né, galera? Vendo a galera na pista aí, ó. Você arrochando seu caminhão aí, sentado, joelho dobrado, devagarzinho, devagarote, de boa, numa boa, de quina, de carro que vai. Aí, ó, adoro você topando com a galera do tapetão, ó, ó. Só caminhão qualificado, cada um de um jeito, cada um com o seu estilo. Chapolin também lavado de estilo. E aí, vamos que vamos. Essa é a nossa viagem. É assim que nós fazemos, é assim que nós vivemos, é assim que eu trabalho, é assim que eu me divirto. cara. Então é isso aí, galera. Estamos chegando. Chegando no posto aí bacana. Aí são os postos bacanas aí que tem aqui no Montes Claros. A primeira que tem o De Angelis, tem o Macaubense. Sempre eu paro nesses postos aí. Tem o Chimba, né? A galera para muito aqui no De Angelis. E eu vou parar aqui no De Angelis aqui agora, vou parar aqui no De Angelis aqui, tô com um farolzinho de LED ali queimado. Vou passar ali no Timóteo Acessório para poder trocar esse farolzinho aí. É, vou entrar aqui no posto agora. Aí, posto De Angelis. De Angelis. É, De Angelis 1, eu acho. É esse aqui mesmo, tem o outro 2 lá. Mas eu vou ali no Timóteo primeiro. Na verdade, eu vou ver quanto tá o S10 aqui. Vou mostrar pra vocês aí quanto tá o S10. S10? Lá? Bom, aí, pessoal, atendimento aí é 10. E vou ali no Timóteo ali e trocar o farol de LED. E aí, galera, aí ó. Chafezada aí, ó. Beleza. Galera tá vindo da Paraíba com coroa de chacrinha. TRA1. Cachorro doido. Vai vendo o TRA do homem. E esse? Ó. A ideia é o cachorro doido e a cadela doida, não, velho. Esse aqui aí, ó. Representando o meu grupão, tem que puxar o saco dele, né? Cadela doida, não. E esse aqui também é o chafé moral aí, ó. Lá de. Lá de Aracaju, né? Sergipe? É. Sergipano é. Pressão, né? Aí, ó. Tamo aí junto aí com a galera aí. Cavalo doido. Cavalo doido? Cavalo doido. Deu cavalo? Cachorro doido, cavalo doido. É, não importa o que é o TRA, importa que nós estamos todos aí, profissional, apaixonado aí pela profissão, e tamo aí no tapetão, né? Se divertindo aí, trabalhando e reclamando também que o óleo diesel aqui tá caro pra porra. Pois é, galera, tamo aí. Fui pagar no caixa ali, quase assustei. Nossa, 10 centavos de novo. Caríssimo, diz, né? Mas fazer o quê? Nós temos que trabalhar e parar no ponto. Todo nós temos família aí. E vamos que vamos. De quina aí, ó. Alô? Tudo de bom! E aí, galera? Tamo aí, ó. No grupo
GTA de moto de acessório, o que será? É tropeiro, bora. Vamos errar tropeiro com a galera. Errar tropeiro do dia. Tamo aí com a galera aí. Ó, o Timote, cadê você, meu irmão? O Timote tá no Mato Grosso, galera. Tá na vida ruim, Mato Timote agora ficou rico, deixou os irmãos agora rachar, trabalhar. Tamo aqui de quina, satisfação. Tem esse camarada aqui, o cara nota mil. Tamo junto, mano. Tamo junto aí. Abençoado, o cara tá pago. De quina, né? Tamo aí, galera, trocando aí o farolzinho de milho ali de LED ali, ó. Pra noitada chegar e nós poder brilhar, né, e fazer a profissão aí com muito amor e dedicação aí. Como parabéns sempre, a todos os motoristas aí. A todos os chofés nossos aí na Rio Bahia de noite aí, eu sei como é que é, viu? É foguinho ligado, xenon, LED, e aí vai. Oh. Eles falam que o LED é proibido, né? Mas se vende... As caminhonetes tudo bem. Se vende no acessório, se tem a fábrica, né, na verdade tem CNPJ, fornece pra você vender, pra mim comprar. Então, como que o carro novo, zero, sai, pode? Então, eu acho que é uma injustiça muito grande, tanto com vocês que vendem e tanto com a gente que é caminhoneiro. Eu creio que não atrapalha. Eu acho que atrapalha um pouco. É, pois é, ali, ó, o LED lá tá lá, tá vendo? Isso é proibido, eles falam que é proibido. Mas por que que não proíbe a fábrica então, né? De vender, vocês não vender aqui, aqui. É simplesmente isso aqui, galera, ó. É um LED, eu acho que eu não sou de acordo com a proibição, porque isso aqui economiza na bateria da gente, né? É uma coisa que clareia bastante, não encandeia nada. Eu acho que não atrapalha não. Eu já vi aí na estrada e não me atrapalha. Realmente. Mas é isso aí. Os acessórios estão todos aí, ó. O Timóteo tá aí. Aí. Segunda, garrafa. De quinta. Tudo de bom. Oba. Daqui eu vou acelerar de noite e na Rio Bahia eu filmo mais pra vocês lá.